Fala pessoal, sou Shake e vamos aqui para mais um vídeo de estudos da nossa bolsa aqui, no minítes e no dólar que a gente acompanha no nosso CAD todos os dias. Você que chegou agora no nosso canal, é, peço que você se inscreva aí no canal para depois estar tá acompanhando a playlist nossa que eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo, uma, uma playlist com os vídeos é, pré-ordenados ali em grau de importância assim para você ir assistindo e aprendendo, entendendo um pouco sobre a movimentação do preço e como você pode extrair algum dinheiro disso aí. Tá? Então é só para inscritos, né? Se você não se inscrever no canal, você não consegue ver alguns vídeos aí da playlist. Então outra coisa, eu vou deixar um material para vocês também na descrição do vídeo, no nosso grupo, tá? Do Telegram, tem o teu link aí. Acesse lá que vai ter o link do, do canal de materiais com material selecionado para você estudar, se aprimorar e se você tiver um tempo para estudar sempre é melhor do que vir para o mercado e, e às vezes tá fazendo operações de qualquer jeito ali tá. Vamos dar uma analisada hoje aqui como que foi o dia no mini índice. A gente teve uma venda logo no início aqui, uma venda de teste aqui no nesse suporte. Ele testou o suporte, deu engolfo, após esse engolfo aqui, primeiro alvo, rompeu o topo, acabou. Não tem mais o que fazer, tá pessoal. Aqui, aqui a, gente, a gente marcou essa essa consolidação, Eu falei, pessoal, mercado consolida, rompeu o topo. Se ele romper aqui, a gente segue com ele até essa, essas máximas que a gente tinha aqui, até ele romper a linha de tendência. Ele rompeu a tendência, mas não rompeu o suporte a partir desse ponto aqui desse ponto aqui em específico a gente tem que fazer venda se romper esse, esse ponto tá mas que que o, o preço pode fazer aqui aqui ó nesses pontos aqui eu tava fazendo algumas operações mostrando pessoal aqui que independente do ponto que está a gente consegue fazer dinheiro aqui contra a tendência na tendência que tanto faz aqui a gente consegue fazer dinheiro se a gente é, ter as tomadas de decisões melhores Tá? As pessoas costumam não ter uma tomada de decisão eficiente. Eu estava mostrando para o pessoal, ó, aqui ó, deu certo. Aqui ó, deu 500 reais, aqui outro aqui, mais 500 reais. mas isso por quê? Toma decisão no ponto certo, não fica esperando. E lógico, você aguarda. Você aguarda ali o preço te dá o, o dinheiro, né? Então, são fatores que você vai adquirindo no trade. E por isso que eu deixo disponível ali no EAD 100 vídeos de auxiliares. Para quê? Para você assistir, para você incorporar o que está acontecendo ali, é fazer seu plano que já está nos vídeos. Você assiste todos os vídeos, cada, cada vídeo é uma viradinha do, do para você virar trader. Um detalhezinho que você vai pegar, vai olhar no gráfico diferente, vai olhar no seu plano, vai, vai montar seu plano, vai definir suas metas, seus, suas, seus limites. E vai todo dia, a, pessoa, a galera chega ali no EAD, é, muita gente iniciante entrando, tá? Muita gente iniciante entrando. Então é. tem que, tem que entrar e se preparar. Para não chegar lá e você vê uma operação bonita, você vai lá e excede no seu gerenciamento, você saiu do plano. Aí você não sabe porque às vezes as coisas não dão certo. Para vocês, é lógico, tem muita gente que dá, ganha muito dinheiro ali na né? EAD, tem muita gente que faz tudo, mas às vezes o cara, logo no, nos primeiros dias, na empolgação, ele, ele faz de qualquer jeito as coisas. E não é legal isso aí. O interessante é você aprender e fazer a coisa acontecer. Tá? Então, assim, não teve outro trade legal. Era comprar, sabia desse movimento aqui. A, a partir desse ponto, a gente vai comprar mais um pouco, né? no rompimento aqui, pegou o rompimento. Tá, pegou essa venda, né? A gente pegou essa venda aqui na sala também. Pegou essa venda, pegou a compra aqui. E deixou, não tem o que fazer. E deixar o preço andar, não tem o que fazer. Depois ele faz a correção mesmo normal e... E depois é, o mercado fica mais difícil. Se você quiser fazer um trade aí, é, é pegar uma vendinha tal. Sabendo que a qualquer momento ele, ele pode romper e continuar a tendência e não sei o quê, que. Isso aqui, ó todo mundo é manjado isso aqui. Galera, manja demais isso aqui, ó. Não, é topos e fundos ascendentes, não sei o quê. Só que a galera não manja de horário. Topos e fundos ascendentes, só que fácil, né? Só que não manja. Rompeu a linha de tendência, não rompeu o fundo, começou a lateralizar. Tá? Então tem que. Tem os detalhes de horário, ó, os tipos de negociação, quando a negociação tá mais fraca. Tem que entender o, entender o mercado. Tá, pessoal? Entender mais o mercado. O que, que a gente tem aqui pra amanhã? a gente tem a seguinte situação é, né rompendo esse ponto aqui a gente vem vendido tá pode vir vendido aqui amanhã é payroll, tá pessoal amanhã é o perro né então você pode ter o mercado aqui abrindo lateralizando aqui água tá? meio lento aqui alguma coisa do tipo de repente se ele romper forte aqui ele pode vir de uma vez nesse ponto de uma vez nesse ponto tá ele testar aqui Começar a cair aqui e vindo uma vez nesse ponto, ou ele trabalhar aqui nessa região aqui, não romper esses pontos, tá? E cair forte aqui, ó, nesse ponto aqui, tá? Durante o dia, depois, ou até dar uma queda grande aqui, voltar, lateralizar, trabalhar um pouco, depois continuar caindo forte. É isso aí que a gente tem do, do caminho do preço. Lembrando que isso aqui é só o meio, tá? é só o meio, ele pode vir buscar acima aqui, por quê? A gente tem o um mercado americano quase para romper um topo lá, a gente está quase para romper o topo, falta pouco, se de repente o mercado, os mercados fora começarem a dar uma alta forte, é, que é a alta de topo, né? aquela última alta, aquele último movimento, a gente também pode ter o um índice é, testando aqui trabalhando forte, trabalhando forte para cima também, tá? pode acontecer isso aí. Tá, então a gente vai estar tá preparado aí para pegar essa esses movimentos, tá? Vocês estão na sala fica mais fácil. Então presta atenção nisso aí. Vamos dar uma olhada no dólar agora. Aqui, pessoal, para entrar no EAD é só entrar www.checktrades.com.br e a 3 tá? Só acessar lá é mensal, tá? Entra lá e você acompanha a sala com a gente, para de perder dinheiro, tá? Galera que perde muito dinheiro aí fazendo coisa de qualquer jeito, tá? Entra lá. Vamos aqui no, no dólar aqui, tá? Para a gente ver o que teve aqui. Eu tracei uma linha aqui, um eixo aqui no dólar e a gente estabeleceu assim, para baixo aqui a gente vende, tá? Para baixo, baixo vende. Teve um suporte e a gente trabalhou entre esse ponto e esse ponto e as linhas intermediárias e as linhas intermediárias. Qualquer operação que fosse feita era muito pacientemente feita só nesses pontos, tá? E demorado. Ah, você, eu, eu fiz uma operação ao vivo ali, que, gravada na verdade, na rotina do trader, que simplesmente eu fiz essa compra aqui, tá? E ele deu essa última puxadinha aqui, ó. Não foi. Eu zerei a operação aqui e fiz a meta da... Mais ou menos a meta da continha ali ali. Nessa região. Hoje eu tava treinando pessoal nas contas, então eu não gravei muito certinho, mas eu acabei fazendo uma, uma operação ao vivo ali para numa alta conta, pra galera observar ali como que como que é, acompanha a rotina do trade todos os dias aí que vocês vão vão aprender. Então, se assim, a gente esperou aqui o preço de definir, tava bem bem chatinho hoje aqui no começo e iniciante a gente tira desse mercado aqui até ele tomar uma definição. A hora que ele marcou a consolidação aqui, aí sim começa a fazer um trade. Aí você espera, faz outro tradezinho, aí faz outro trade, faz outro trade. Aí faz uma venda que demorada, né? A hora que ele mostrou o sinal aqui, ó, Faz uma venda que vem demorada, demorada, com risco. Você fica o tempo inteiro com medo dele romper e te tirar. Mas quem entrou aqui protegeu no zero aqui, ó. E acabou pegando até o alvo aqui. Acabou a operação. Tá? Rompeu a linha de tendência. Teve outro tradezinho legal aqui. Aí depois disso aí eu, eu finalizei com a galera, né? Não, não deixei mais ninguém operar. Aí no final da tarde aqui, porque já não tem a sala, né? Final da tarde aqui teve um rompimento, um alvo aqui. Aí depois morreu, mas. É, a galera, tem que estar, tá, tem que ter muita paciência para operar esse tipo de mercado. E eu estava mostrando isso pro pessoal hoje. E amanhã, como é que a gente faz? Amanhã é o seguinte, pessoal. Aqui, é a seguinte situação: o mercado pode voltar aqui trabalhar nessa região, tá? Trabalhar aqui, voltar a buscar nesse ponto, abrir, testando aqui mais uma vez, tá? Aí no, no payroll, ele pode dar mais uma testada aqui, cair, buscar esse ponto. Ou ele pode romper isso aqui, romper esse ponto e voltar a subir. Se a, se a o índice acompanhar aí os mercados fora e de repente resolver dar mais uma puxada para cima, é, como tem a confluência do dólar aí, a gente pode sim ter ele trabalhando um pouco aqui, tá? E... Do, na hora do per ele vem buscar esse fundo aqui. Tá? ele pode fazer esse movimento aqui, um, um teste aqui nesse ponto que é um ponto de correção e depois do pode ser que ele volta a buscar uma alta aí. e a gente vai acompanhando de acordo com a hora que ele sair dessa, desses pontos aqui a gente vai fazer nossas operações. Tá? pontos de correção se ele romper esse ponto, temos dois pontos aqui de correção de onda, temos pontos importantes aqui. E se ele manter na tendência, pontos de, de começar a pensar em compra a partir daqui. Ó. A gente pensa de compra a partir do, do ponto que ele é, deixa um, uma situação mais definida para a gente. Tá bom? Toma cuidado com, com achismos. Opere sempre com técnicas definidas. E vamos para cima, pessoal. Um abraço e até a próxima. Tamo junto. Deixa o like. Tamo crescendo esse canal bastante mesmo. E é isso aí. Um abraço, valeu, tamo junto.